deixei meu orgulho sufocar meu amor. Tentei escrever minha história. Olá, mulheres de Pelotas. Quero convidá-las para estarmos juntas no encontro Dorcas, 28 e 29 de setembro. Nós vamos estar tratando do tema Voltando para Casa. A volta para casa é uma coisa que nos atinge muito fortemente. Então vamos estar juntas, vamos refletir, vamos nos alegrar, vamos orar, vamos buscar a presença de Deus, o seu discernimento e a sua misericórdia sobre a nossa vida. Te espero lá. Mas hoje estou aqui, tenho saudades do meu pai. Será que ele ainda se lembra de mim? Hoje estou aqui, tenho saudades do meu pai.